transformação digital é como é que eu pego uma organização tradicional, como é que ela vai gastar o menos possível e ter o melhor resultado possível para fazer esse processo trans. E aí eu acho que esses três livros, modéstia à parte, eu acho que esse livro aqui, o Administração 3.0, que eu escrevi, é o livro que se adequa mais a essa possibilidade trans. Só com detalhe, no momento que você pegar o meu livro Administração 3.0 e criar essa área separada, você pode, na área bimodal 1, que é a organização que está funcionando tradicionalmente, você pode usar esses dois livros com tranquilidade. Você vai trabalhar com esses dois livros vendo o que pode mudar ali, o que pode ter mudanças incrementais, mas você já garantiu uma área separada para fazer a disrupção